Embaixador Malásia e Timor-Leste desafia a Inang Amansira a suporta o Amba Escola e a Malásia. Pedido na Tohusi, Embaixador Malásia e Timor-Leste, Amar Zid Zing Zarzid Zing, e atividade de abertura à exposição e educação, na Behalau e Hotel Timor-Leste, Dili e a fim de semana. Amar Zid Zing Zarzid Zing afirma, educação Makassar para o futuro foi ensaiada ato desenvolve nação. Saya beri jaminan, siapa yang ada masalah dapatkan visa untuk ke Malaysia, saya beri jaminan kalau ada masalah datang jumpa. Apa-apa masalahnya kita atasi. So pasukan daripada tim daripada kedutaan pun ada, EMGS pun ada, universiti pun sudah ada, guru ada, ibu bapa ada, pelajar ada. Embaixador Malásia garantia segurança seguro no fato em alojamento ao folha barato banheira Timor-Leste cara conte um estudo e a Malásia. Kedepannya apa? Kedepannya buat ketetapan terokai peluang yang ada untuk pengajian tinggi di Malaysia. Tempatnya adalah di Malaysia, masanya adalah sekarang. Diplomata ne argumenta, Governo Federação Kuala Lumpur no Governo Dili estabelece acordo de cooperação desse Tinanaru, mas Timor-Leste menos lhe estuda e a Malásia. Tamané planeia se assurmar o Ministério da Educação no entidade que trata assunto educação ato discute questão ne. Arsenio Soares, ba RTL. Ato retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTL, hanehang botão notificação. Fo comentário, no fahetutang, ba media social siraseluk.